Salve, salve, rapaziada, então mais uma vez aqui no canal, trazendo mais um vídeo. E no vídeo de hoje, Fofana da Massa, o homem que chegou FIFA passado e abalou os corações de vários FIFAs, chegou com uma carta sinistra, começo do jogo, final do jogo, detonando todo mundo, acabando com geral, jogando no ciclo do zagueiro, jogando de primeiro volante. O homem tava quebrando tudo, voltou agora com uma cartinha não tão meta, inclusive ele tá baratinho no mercado, daqui a pouco a gente vê o preço dele. O homem é alta, veio 4 de fintas, 4 de pena ruim, ele joga de MC e volante para ajudar aí nas suas químicas. E Fofanudo da Massa, mais ou menos, porque, poxa, eu tô até de segunda, porque eu vou usar ele de primeiro volante. E ele tem 84 de noção defensiva, rapaziada. Então, aqui na minha cabeça, ele vai jogar com os 99 de interceptação, que eu coloquei potente nele aí pra poder ajudar na visão. E, caramba, potente, só dá 2 de interceptações, 2 de noção defensiva, é. Mas também é porque ele tá com 2 de pingo ali, eu não consegui deixar ele com 3. Ele vai jogar com 99 de força, 99 de combatividade. Eu acho que sem a seta na cabeça dele, aí a defensiva dele vai ser meio bosta. Acho que é por isso que ele tá barato também. O homem tem liderança e chuta de longe. O Fofana, como eu falei pra vocês, ele não tá como no FIFA passado. A galera não utilizou ele, nem a carta ouro, nem uma cartinha especial dele que saiu, se eu não me engano. Deixa eu até conferir aqui, pra mim não falar besteira, eu acho que saiu uma carta especial dele. Deixa eu dar uma olhada aqui, peraí. Acho que não, hein? Saiu essa 88 aqui que eu acho que foi... O que foi isso aqui? Nomeada Totti? Isso, menções honrosas ao Totti. Não vi muita gente jogando com ele. Teve essa fora de posição aqui que uma galera utilizou. Mas, no mais, foi só isso mesmo. Essa daqui não vi muita gente utilizando, não. E aí, chegamos na carta Totti do homem. E realmente... eu achei bem ruinzinha, viu, rapaziada? Porque se você parar pra pensar, hoje em dia a gente já tá com muitas cartas de primeiro volante que jogam muito bem, com mais agilidade que ele, com mais noção defensiva. Por exemplo, o cara que tá jogando ali pra mim agora, de primeiro volante, é o Valverde. O Valverde tem 90 de noção defensiva, 88 de agilidade. Então vai ser um pouco difícil de eu me acostumar a jogar com o Fofana ali, que o bicho é pesadão. A carreta da miséria, então... vamos ver se o cara é bom mesmo. Vamos ver se o cara vai representar aí como ele representou no FIFA passado. E como vocês podem ver aqui no nosso time, a gente tá com Marquinhos, Verratti e Cabela. Estou fazendo o review deles juntos. Então se você tem o interesse de ver review de algum desses jogadores, entra aqui no canal, já postei do Marquinhos e do Verratti. Também tem outros jogadores aí de outras ligas. Tem tática personalizada, premiação, dentre muitos outros conteúdos do 2023. Já aproveitando aqui, deixa o like aí embaixo e se inscreve no canal. Não, né, meu Deus? Tá aí atualizando e recebendo os conteúdos aí do Mano Vitão aqui. Toda vez que você deixa o seu likezão, você mostra pro YouTube que esse conteúdo é relevante, fazendo a plataforma divulgar aí pra comunidade viver que gosta de curtir o conteúdo e ajuda a gente a crescer aqui e alavancar nossa carreira no YouTube, tá bom? Solta a intro e a gente já volta pro game pra ver se o Fofanudo é isso tudo mesmo. Sérgio Ramos, Marcos Llorente, Eric Cantona, Fofana com a bola, vamos acompanhar esse ataque. Bola no Llorente, quero ver para empatar, gol! Fofana. Domina, levanta a cabeça, toca de lado, espera. Eita, carreta miserável. Fofana. Ronaldinho. Olha só pra fazer. Molina. Fofana com a bola. Toca mal direto pro adversário. Bola no Llorente. Olha a galera gritando, tem que bater. Pra fazer, pra desempatar. Qualquer chance de reação do adversário, Guga. Pode vir ataque perigoso por aí. É, pra fazer. Gol! Janta ele, Fofana, janta ele. Pega ele, negócio esse homem aí, cara. Bota força nesse trem. Toca no Verratti. Então toma. Bola no Llorente.
toca a bola de pé em pé com paciência. Que chance! Ô, oh, que bola do Fofana, hein? Luka Modric. Aparece o bicho só é carreta, velho, mas o bicho tem um passe top. Molina. Entrega pro Llorente. Atenção, o ataque pode ser bom. Ronaldinho. Tá com o Verratti. Bola de pé em pé. Ah, o homem é muito lento, rapaziada. Eu dei só uma dominadinha pra ele poder ficar mais claro pra ele tocar a bola. Do goleiro. Optou pela força e acabou perdendo. Continua avançando. Ronaldinho. Ronaldinho! Consegue interceptar o passe, tá ligado, né, meu filho? Sérgio Ramos no miolo da defesa. Llorente começa com Ronaldinho pelo meio. E Cantona fecha a escalação do ataque. Chegou pro gol. Ação. Verratti. Fofana com a bola. E finalizamos o review dessa galera assim, na 4-2-3-1. Como eu falo sempre pra vocês, eu jogo na 4-3-2. Essa formação me surpreendeu até. Eu tive a necessidade de trocar pra essa formação e ter dois volantes, dois caras mais atrás ali, recuando o Fofana, porque na 4-3-2-1, como fica mais à frente, eu tava tendo muita dificuldade pra poder defender. Realmente, os caras estavam tendo uma vantagem muito grande em cima de mim, porque o Verratti é muito fraco e o Fofana é muito, muito lento e pesado e não tem tanta noção defensiva. Ele só joga com a seta na cabeça. Também, com as condições de conexão que eu tô tendo aqui agora no momento, acaba que faz com que isso fique pior. A IA defensiva dele tava muito ruim, então só jogava com a seta na cabeça. Ofensivamente, dando alguns passes, trabalhando a jogada, o Fofana até que tava bem. Com o tempo, eu cheguei a acostumar com ele ali. O meu meio campo é Modric, Llorente e Valverde. O meio campo muito rápido. Eu levei um tempo até a acostumar com o peso do Fofana. Quando acostumei, foi embora. Realmente, ele é muito, muito pesado. É muito difícil de jogar com ele. Você tem que se adaptar mesmo. Se você é um cara que gosta de jogar com meio-campistas extremamente ágeis, ele é um cara que você vai sentir dificuldade no começo. Mas é um cara que... eu tenho certeza absoluta que só vai jogar se for liso, se tu tiver um time muito fraco e tá começando, rapaziada. Com a quantidade de volante que a gente tem hoje, com passe bom, com defesa boa, com velocidade boa, o Fofana fica muito atrás. Realmente ele fica atrás, apesar dele ser um bom jogador. Ele realmente é um bom jogador, me ajudou muito nos últimos jogos aí. E a gente só não finalizou esse vídeo aqui com todos os jogos contra as vitórias por culpa do Marquinhos. Depois de 6 partidas, terminamos assim o review de Fofana, com apenas uma assistência, mas isso é normal com todos os meus volantes, rapaziada. Os meus volantes, dificilmente eles dão o passe final. Normalmente eles têm um presente na troca de passes, eles sempre estão ali participando antes do último passe. E ele participou muito, muito bem, o passe de direita, de esquerda dele, muito legal. O Fofana que tem 92 de visão, eu coloquei o potente nele porque eu achava que o passe dele não ia ser tão legal assim. E eu fui surpreendido. Infelizmente, ele é muito, muito, muito pesado. Ele é pesado demais, demais. Pense num boneco duro, rapaziada. Na WL passada eu joguei com o Merino. O Merino, perto do Fofana, é lisinho. Perto do Fofana, é lisinho. Nessa altura do jogo, é muito difícil jogar com ele. Eu tive que me adaptar. Eu tava jogando com o Valverde de primeiro volante. O Valverde é muito mais ágil do que ele. Tem 10 pontos a mais de agilidade. Tem um body type mais fino. Eu tive que ter esse tempo de adaptação. Então no começo foi um pouco difícil. Mas depois que eu me adaptei com ele, foi embora. Ele joga bem. Se tu tá começando, precisa de um volantão aí, brabo. Tá aí o Fofana.
Uma pena ele ter pouca noção defensiva, ele só joga com a seta na cabeça. Então, você que dá divisões abaixo, você que tem um time fraquinho, e você tirar ele, sei lá, peraí, rapidão, deixa eu dar uma olhada quanto é que tá o Chris Bond, peraí. 120. É, se você tem 120k, dá pra você comprar o homem e jogar aí. Mas pra jogar no alto nível é muito difícil. Jogar no alto nível com ele, você vai passar um pouquinho de raiva aí, porque ele só joga com a seta na cabeça. Como assim, Vitão? Só jogando a seta na cabeça? Rapaziada, jogadores defensivos que têm uma noção defensiva alta, eles têm uma IA defensiva onde, quando você não está controlando ele, você está com a seta em outro jogador, a IA do jogo, a inteligência artificial, posiciona o jogador em locais estratégicos. Ele bota o jogador em zonas onde fica mais propício dele pegar a bola. Por exemplo, o Marquinhos tem uma noção defensiva sensacional. Então ele sempre está bem posicionado. Toda vez que você não estiver controlando, ele vai estar correndo de acordo com o que está acontecendo em campo. E quando ele está próximo da jogada, quando você bota a seta na cabeça dele, ele já está praticamente próximo da zona de fazer o desarme do jogador. E o Fofana, ele não tem isso. É muito difícil de jogar com ele de primeiro volante. Você precisa de muito mais noção defensiva para jogar. Vou mostrar para vocês aqui o volante que eu tava utilizando, ó. Ele tem 90, o Lorente, então ele tá sempre ali bem posicionado. E antes dele eu tava utilizando o Merino, que tem 92, se não me engano. Então é difícil para mim pegar um cara que tem 90, 92 para depois jogar com o Fofana com 84. Por mais que eu botei o potente ali, não aumentou muita coisa, porque também ele tá jogando com dois pingos ali de entrosamento. Mas, mesmo assim, ele jogou muito bem e indico a carta dele se for nessas condições. Pode jogar no alto nível, não vale a pena, tem outros jogadores melhores aí que dá para você utilizar. Na faixa de preço dele, acredito que ele seja um dos melhores ali, mas talvez tenha jogadores melhores para você jogar e talvez até mais ágeis. Como a comunidade de FIFA gosta de jogador lisinho, se você não sabe pilotar essa carreta aí, nem tenta, porque o bagulho é louco. E se tu curtiu esse vídeo, deixa o likezão aí embaixo. Se inscreve no canal para receber mais play review, vídeos de tática personalizada, dentro de muitos conteúdos 23. Vitão, não gostei do teu vídeo, mano. Achei que faltou alguma coisinha aí, pai. Poderia ter tido algo mais. Se tu não curtiu o vídeo, faz uma boa pro amigo aqui, pô. Deixa pelo menos o like aí, que o YouTube divulga o nosso vídeo pra comunidade de FIFA. E aí pode ser que o vídeo chegue em alguém que goste do nosso conteúdo, assim ajudando a gente a crescer. Tu já fez o bem pra alguém hoje? É a tua oportunidade agora. Deixa o likezinho aí. Tamo juntinho demais. Muito obrigado pela tua audiência, pela tua paciência. Um forte abraço, até o próximo vídeo. E eu fui!